No. Chegamos a St. George. Aqui? Que eu acho que não tem nada a ver com o que a gente está procurando. Nada a ver. Fiquei louca nessa loja aqui, gente. Muita coisa linda, muita coisa indiana. Olha isso. E a lilás? Olha que lindo. Um cheirinho de incenso. Maravilhoso. Muita coisa indiana, ó. Namastê. Carlão fazendo pedido na fonte. Isso. Que todos se realizem. Foi um pedido só? Três? Então tem que jogar três moedas. Deixa de ser pão duro. Aí está a escola de madeira mais antiga dos Estados Unidos. E está aqui em St. Augustine. Que lindinha. Tá filmando. Agora, o que eu percebi aqui é que acredito que por ser um local histórico, né, muitos mantêm as mesmas construções, então a maioria tem escada. A maioria das lojas tem escada. Alguns restaurantes tem, dá para passear bastante, restaurantes com rampa, tem sim escada e rampa, mas tem muitas lojas só com escada. Aqui chegamos ao final da St. George.